Bom dia a todos. Good morning. Eu sou Mariana Vieira de Mello, Gerente Geral de Integração Paralímpica do Comitê Organizador dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016. Bem-vindos ao sorteio do futebol de 5 Gostaria de agradecer a presença de todas as autoridades, atletas, mídia e demais presentes aqui nesse evento hoje. Hello everyone. Good morning. Thank you for coming to the official draw of five-a-side football competition in the Rio 2016 Paralympic Games. my name is marcus lima i'm journalist i work for the rio 2016 olympic and paralympic committee and i'm former athlete of five aside football not so good than the one you have here in, in some minutes but i have been tried for some, some years now i'm here to present this official draw of five aside football we are live for internet In the YouTube official channel of Rio 2016. Thank you for coming. Hoje faltam 135 dias para a cerimônia de abertura dos Jogos Paralímpicos Rio 2016, no dia 7 de setembro. para abrirmos o nosso evento, chamamos aqui ao palco o diretor de esportes do comitê organizador dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016, Sr. Rodrigo Garcia. Thank you, Marcus. Thank you, Mariana. Good morning, ladies and gentlemen. On behalf of Rio 2016 Organizing Committee, it is my pleasure to welcome you to the ceremony of the draw for the definition of the groups of Football Five Aside competition of the Rio 2016 Paralympic Games. I would like first to thank the presence of Mr. Jürgen Partberg, Sport Director of International Paralympic Committee, Mr. Ulrich Fister. Fisterers chairman of IBS Football five aside and technical delegate of Rio 2016 Paralympic Games Mr. David Stirton Assistant technical delegate of football five aside Mr. Plinio Fonseca Olympic public authority Mr. Edilson Alves technical director of Bra Brazilian Paralympic Committee our super athletes athlete Mr. Sandro Laina now president of brazilian blind sports federation brazilian football five side athletes media representatives my colleagues and friends from the rio 2016 organizing committee in september top paralympic athletes will be in rio for the first paralympic games in south america which will leave an invaluable legacy to paralympic sports development in our region the sports department team are endeavoring to provide them with a unique experience in order to allow them to perform at their best. Very good luck to all teams. See you here in Rio in September. Thank you. Obrigada Rodrigo Garcia. O Brasil é o país do futebol, mas vocês sabiam que o único time brasileiro de futebol que já ganhou uma medalha de ouro em Jogos Olímpicos e Paralímpicos, é o do futebol de cinco, não é isso, Marcos Lima? Exatamente. Nos Jogos Olímpicos, infelizmente, não veio ainda a nossa medalha de ouro, mas nos Jogos Paralímpicos, a nossa seleção de futebol de cinco, que é o futebol de cegos, ganhou três, exatamente as três que disputou. As três competições Paralímpicas de futebol de 5, 2004, 2008, 2012, foram ganhas pelo Brasil. Então, o Brasil é uma potência no esporte. Como que é o futebol de cegos? Como que cego joga bola? Muita gente pergunta. É o futebol numa quadra de futebol de salão. São quatro jogadores de linha, quatro de cada lado, e o quinto jogador é o goleiro. A, o, o, o goleiro ele possui visão normal. O goleiro não tem deficiência visual, mas o goleiro leva gol. Leva um monte de gol. Pergunte só o Jefinho, o Sandrinho, todos aqui já. Cansaram de balançar a gente rede. Para o goleiro não interferir demasiadamente na partida, ele fica restrito a uma área de 2 por 2 metros à frente do seu gol. E claro, né a bola possui guizos dentro. São são guizos que são acondicionados em gomos, que são costurados à, à bola, e de modo que quando a gente chuta ou toca, ela faz barulho. Então, galera, qual a semelhança entre o futebol de 5 e o tênis? Eles vão acontecer no mesmo lugar nos jogos. Mas, a, a, mas não é só isso. O tênis olímpico o e o futebol de cinco precisa de silêncio da, por parte da torcida. Por quê? Porque se a torcida vibrar e gritar muito durante o, o jogo, os jogadores não escutam a bola. Eu, na minha medíocre carreira de atleta, já cansei de perder gol, de chutar a bola, bater na trave, o pessoal... Uh, aí você não escuta para pegar o rebote. Então, é um futebol dinâmico, mas a torcida precisa ficar em silêncio para os jogadores poderem... Poderem render. Mas na hora do gol a galera pode gritar. A galera deve gritar e o Brasil faz muito gol, né? Então quem for ver os jogos do Brasil vai ter provavelmente muitas razões para gritar. E, engraçado, né? A gente fala de futebol de cegos e a gente vive no, no país do futebol. E é engraçado quando a gente vai no estádio e vê que o cego é o maior xingamento na arquibancada, né? Como é que é o nome daquele juiz que não marcou o pênalti? Cego, tá? Cego, ladrão, cego, enfim. Do goleiro que saiu errado, cego! Do cara que perdeu o gol na cara do gol. Pode falar, pode falar. Cego! E de repente vem uma turma e fala que joga futebol de cego. E não só joga, né? Mas joga muito bem. O Brasil é o melhor do mundo nisso. Em termos de resultados. E em termos de, de atletas. E eu lembro muito que quando eu, eu costumava jogar com mais assiduidade... Eu chamava a família e amigos para comparecerem aos, aos, aos torneios, e pessoas próximas a mim, o pessoal ria. Pô, você joga futebol, futebol de. O okay, Com a bola quadrada do Kiko? E aí o pessoal chegava lá, isso deve ter acontecido com o Sandro, com o Jeff, enfim, com todo mundo que que um dia convidou pela primeira vez familiares e amigos para ver. E as pessoas chegam e se surpreendem. Porque o futebol de cegos é, um, é, um, é uma modalidade muito disputada. Eu estou correndo em quadra, não posso dar desculpa. Ah, não estou correndo não porque eu sou cego. Meu, meu treinador daqui durante muitos anos, o Ramon, está aqui sabe. Se eu falasse para ele, ah, Ramon, não vou correr não porque eu sou cego. Ele me tira e põe o cego no lugar. Então, não tem desculpa. É um jogo disputado, é um jogo com habilidade. É um jogo que ali ninguém tem pena de ninguém. É um esporte. Então, as pessoas chegavam e viam que era um esporte, falavam, ficavam emocionadas, choravam. Tinha para fazer a promessa. Ah, eu reclamando da vida, parava de beber, não sei o quê. Passava 10, 15 minutos e começava a ver. Pô, o Marcos está ali naquele time. Começava a torcer para mim. Pô, juiz, foi falta, juiz está cego, juiz. Aí eu, eu perdi a bola, e o cara do outro time ia lá na cara do gol, chutava o cara torcia para o cara chutar para fora. Mas como assim o cara torcia para o cara torcer para o cara? Chua... Como assim torcer para o cara chutar para fora? O cara não é cego também? Só o cara do outro time daí que ele é cego. O que, que acontecia nesse momento? A pessoa parava de ver a deficiência para ver o esporte. E é essa a mensagem que não apenas o futebol de cinco, mas os Jogos Paralímpicos trazem: pessoa com deficiência fazendo algo que você que não tem deficiência provavelmente não consegue. É isso aí. Então a gente espera todo mundo para assistir esses superatletas lá no Rio 2016 e para assistir um pouquinho de todos esses ensinamentos que o Marcos compartilhou com a gente agora. Vamos ver um vídeo de um dos craques da seleção brasileira de futebol de cinco. A gente conseguiu entrar no treino da Seleção Brasileira de Futebol de 5, única campeã dos Jogos Paralímpicos, ouro em Atenas, ouro em Pequim, ouro em Londres. E agora a gente vai mostrar pra vocês um treino incrível do craque Ricardinho. Ele já tá ali, ó. Vocês não vão acreditar no que esse cara faz, gente, é impressionante. Vai, gente. coxa, vem cá. Vai, coxa, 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 Ricardo, vai. Feito, Ricardo, vai. Feito, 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 peito feito. Vai! Cabeça, cara, bora! Cabeça, cabeça em cima agora, vai! Eu não me aguentei, eu tive que vir aqui, tudo bem? Posso Pronto. falar um pouquinho com vocês? Ricardinho, como é que você faz assim, essa solução espacial, para saber onde é que você vai jogar a bola, qual a direção, qual a distância? O fato de eu ter enxergado normal até os seis anos de idade me auxiliou, né? Eu faço muitas vezes uma imagem, assim, na minha cabeça, do que tem ao meu redor. Eu conheço como é um campo, como é uma quadra, a bola, né? Eu lembro dessas coisas. Ele é sempre assim, Fábio. Acerta todas? É, muito delicado e tem essa. A perfeição, aí, né, nos passos, na finalização, então é um cara que treina muito e com sempre a certa. Ricardinha, quando vocês estão em campo, no meio do jogo, como é que você sabe que não está passando a bola para o adversário? A gente tem que se basear pelo som, então quando eu estou com a bola, por exemplo, meus companheiros pedem e a gente conhece muito bem a voz de cada colega, né? Então a gente tenta passar a bola em cima do som da voz, só na prática mesmo para ver, é mais... Haja prática. <laughs> é, muito, muito treino diariamente. E o Tato? Tá só nos argentinos. <laughs> para dar uma chegadinha de vez em quando, que eles dão na gente, né? Ah, Ricardinha, agora chega aqui pertinho. Cortou? Vamos mais uma, menos sussurrada um pouquinho, gente. Menos. Ação! Uhum. <laughs> agora eu fiquei sabendo que essa seleção não é só boa de bola, é boa de samba também. É isso mesmo? Valeu, editor. Cai um pandeiro aqui na minha mão, vou tentar acompanhar vocês. Vamos fazer um samba, gente? Pode chegar aqui todo mundo. Chega aqui. Vamos lá. Vem que você que aqui tem craque. você não vai se arrepender. E vem com você pro pute tá cinco. Vem com você que aqui tem craque. E é claro, né? Uma equipe, um país que é tricampeão paralímpico, tetracampeão mundial, faz, tem sua história feita por muitos craques. Craques do passado, e nós temos aqui Sandro Laina, foi capitão da seleção brasileira de futebol de 5. Sandrão, levanta o braço aí que eu não vou ver, mas alguém vai. E nós temos cra craques do presente. Cara, seis vezes campeão brasileiro duas vezes campeão sul-americano bicampeão paralímpico tricampeão pan-americano eleito melhor jogador do mundo em 2010 com nós todos Jefferson Gonçalves o Jefinho Garoto. Bem-vindo, Jefinho. Muito obrigado. Bom dia a todos. Bom dia, Jefinho. Cara, provavelmente você não lembra de mim, mas eu joguei, já joguei bola... perto a mão. Bom dia, Marcos. Já joguei, já joguei bola muitas vezes contra você. Você não deve lembrar, porque quem bate esquece, mas quem apanha lembra. E eu lembro de um jogo em 2008, cara, que me mandaram te marcar. Eu tenho, tinha um treinador meio kamikaze, não vou dizer o nome. E... Ele, ele pegava, ah, vai marcar o Jefinho. E a gente tentava, tentava a primeira bola que a gente tava errado, o cara lá ia meter o gol. Obrigado por ter vindo, Jefinho. Valeu, cara. É um prazer para mim estar aqui nesse momento tão importante, né? Para o futebol de 5. é o um sorteio dos grupos. Então, para mim é uma honra estar aqui, né? Jefinho, eu nunca participei de Jogos Paralímpicos e, na verdade, eu tô aqui apresentando esse sorteio para poder dizer depois que alguma participação tive futebol de cinco nos Jogos Paralímpicos, nem que seja sorteio. Então, eu quero te perguntar. Como que é a sensação de defender o país? Você tá lá em quadro e saber que o Brasil é você e seus companheiros. E principalmente isso aqui no Brasil. Pois é, cara. Com certeza vai ser muito especial, não só para mim, mas como para todos os meus companheiros. É, uma sensação diferente, você está jogando em casa, com o apoio de sua torcida, né? Com o apoio de seus amigos, sua família que estão todos ali mandando essa energia positiva, torcendo por vocês. Então, é, vai ser muito diferente, porque a gente tem o costume de jogar muito fora do país. Então, a gente não tem, o povo daqui sabe, mas dificilmente vê ao vivo como essa é seleção jogar. Então, as paralimpíadas, né, vai ter vão dar essa chance, né, para que todos possam acompanhar e torcer muito pelo Brasil. Tem que ir, né? Com a galera certeza. tem que tem que conferir. E o Brasil tá, tá se preparando, né, Jefinho. Vocês estão aí se preparando há muito, já há muitos meses, como é que tá? o que é que a gente pode esperar para setembro? Ah, com certeza, esperem muita dedicação, muito trabalho e, principalmente, o bom futebol. Estamos treinando aí nos últimos quatro anos com esse objetivo, né, de buscar essa medalha de ouro, essa quarta medalha de ouro para o futebol de cinco. Usamos todas as competições, claro, com o objetivo de vencer, mas também né, com o objetivo de entrosar o grupo cada vez mais, para que a gente possa chegar a 100%, né? tanto na parte física, quanto técnica, tática e também, é claro, psicologicamente, né? Porque com certeza a pressão vai ser grande, mas temos um grupo de jogadores muito experientes, e com certeza vamos dar o máximo para trazer essa medalha de ouro. E lá dentro de quadra não tem nada de eu sou cego, não posso, né? <laughs> ah, com certeza. Lá dentro a competição é acirrada, não tem esse negócio de, de ser cego, de ser deficiente. É o futebol de alto nível, né? é a competição, é o nosso esporte, é o que a gente gosta de fazer. E com certeza, quem for acompanhar vai presenciar um excelente espetáculo. É, o Jefinho está aqui com a gente para participar de uma tarefa muito, muito especial, né, Jefinho? Com certeza. É isso aí. Que importante. Então, eu vou agradecer a presença do Marcos Lima. É... Vou deixar você descansar um pouquinho para a gente começar aqui o sorteio, né, Jefinho? Antes da gente iniciar aqui o sorteio, a gente gostaria de explicar para vocês que o sorteio vai ser feito é, com papéis que estão escritos em braille. Braille é o sistema de leitura e escrita utilizado pelos deficientes visuais para se comunicarem com o mundo. É uma das formas que eles utilizam para se comunicar com o mundo. Então isso possibilita ao, je ao Jefinho tirar a bolinha e ler o país que está sendo sorteado naquele momento. So to start the football five -a side competition draw. for the Rio 2016 Paralympic Games, I would like to invite Mr. Ulrich Pfisterer, the Technical Delegate of Football Five Aside for the Games, and IBSA Chairman. Wow, wasn't that incredible, uh, seeing uh, Jefferson dribbling down, and uh, I thought he's gonna shoot somebody, <laughs> but... Okay, distinguished guests, uh, ladies and gentlemen, as chair of the Ipsa Football Committee, I welcome you to the football five-a-side draw for the Paralympic Tournament Rio 2016. I would also like to welcome everyone who is following the draw live on the internet. It is my pleasure to be here in Brazil, the homeland of blind football. Five-a-side football finds its roots in the mid-80s. Since that time, Brazil has been one of the driving forces running clinics, supporting other countries worldwide, sending boards free of charge. On top of this, they won most international championships, including gold medals, since the beginnings in Athens 2004. Eight teams have qualified for the a Side Paralympic tournament the host brazil who's also the reigning world champion argentina the finalist mexico which qualified through the parapan american games in toronto turkey winning the european championships last year in england russia as runners up in europe I iran the asian champion china the asian finalist and Morocco, the very first African team taking part in our football five-a-side Paralympic tournament. Let me now explain the procedures of the draw. I have a gentleman here, the current Paralympic champion from London 2012, Jefferson, who will in a moment uh, take over from now. Just a moment still. Uh, Brazil is, needed, is seated in Group A as reigning um, world champion, and Argentina in B as number two in Ipsos World Ranking Table. We will now proceed to Port A to determine which continent's teams will be chosen first. Once that's done, we will move to Port A, uh, to Port 1, and sorry, Port 2 and 3. So please Jefferson. Let's begin. bolas. One moment. Africa and Yeah. África e América. Okay, so in Port A we have Africa and America. So, Jefferson, we move on to to the next draw. Who will be in pot two? Which? Huh? Europa. So, in part two, we will have Europe. Thank you. Let's move on to part three. If everything goes well. So, in part three. Asia. We will have Asia. Okay. So let's move move over now to uh, the first part. Dr. Mandinho on social medium país. <laughs> so yeah. Yeah, the Grupo of Brasil, né? So, who will play in group A with Brazil? Morocco. Okay, so Morocco will join Brazil in group A. So, Jefferson, let's pick the next one. Vamos lá. that? Uh -huh. Which means we will have Mexico. Mexico to join Argentina in group B. So Jefferson, let's move on to the next part, please. Vamos agora. So to join Morocco and Brazil in Group A, Zé. we have. Um we have Turkey to join Morocco and Brazil in Group A. So Jefferson, let's pick the next one, please, for Group B. Zá. representante europeu do grupo da Argentina, Rússia. So, Russia will join Mexico and Argentina in Group B. So, Jefferson, let's move on to the last pot. Thank you. Okay. Vamos ver quem vai ser o nosso último adversário. So, who will join Brazil, Morocco, and Turkey? Mm -hmm. Mm -hmm. Yeah, Iran. So, Iran will join Turkey, Morocco, and Brazil in Group A so jefferson, let's take the last one. china. so china <laughs> will join as the asian representative for uh, russia, mexico, and argentina in group b. Thank you very much for the draw, Jefferson. Okay, thank you. <laughs> so, ladies and gentlemen, this uh, concludes the draw for the Five A Side Football Paralympic Tournament. The competition begins in Rio, September 9th, and we look forward to seeing you in big numbers then. So, thank you very much again for coming and watching. See you back in Rio in September. Thank Jefinho, resultado do sorteio do futebol de cinco para os Jogos Paralímpicos Rio 2016. Grupo A: Brasil, Marrocos, Turquia e Irã. Grupo B: Argentina, México, Rússia e China. O que, que você achou do sorteio? Pois é, Mariana, vemos aí grupos muito equilibrados, é, forças dos dois lados da chave, então esperamos uma competição muito difícil e é por isso que contamos né, com o apoio da torcida, esperamos a arquibancada lotada, as arenas lotadas, não só no futebol de cinco, como nos outros esportes paralímpicos, esperamos esse apoio para o Brasil em busca dessa quarta medalha de ouro, tem que ir. É isso aí. A gente espera a galera toda nos Jogos Paralímpicos Rio 2016. Os ingressos já estão à venda no site rio2016.com/barra-ingressos. E por falar em Jogos Paralímpicos, a gente vai chamar aqui um personagem muito especial desses Jogos, o nosso mascote, o Tom. Bem-vindo, Tom. Bem-vindo, Tom. Vem aqui conhecer o craque do futebol de cinco, chegando, Jefinho. E aí, Tom? O Tom vai lá assistir o Jefinho nos, nos jogos, Tom? Muitos gols do Jefinho da seleção brasileira de futebol de 5. Beleza. Thank you all for joining us in the official draw for the football five-a-side competition for the Rio 2016 Paralympic Games. We see you in the opening ceremony on September 7. De Obrigado a todos. Me despeço aqui ao lado do meu amigo Tom dando o tom desse, desse sorteio, convidando a todos Jogos Paralímpicos de Rio 2016. Tem que ir. <laughs>